esse braço lá, lá atrás, aqui à frente, dos lados, meu marido, como é que é? Vocês estão prontos? Thank you.
Ok, pessoal. Chegou aquela altura que vou precisar da vossa ajuda. Vamos fazer o primeiro sit-down da noite, ou seja, vamos todos sentar, ok? Vamos todos abaixo, devagarinho, e só vamos subir quando a música rebentar. Ok, toda a gente, vou precisar da vossa ajuda, meu Arena, Lisboa. O primeiro sit-down da noite. Bora lá, pessoal, toda a gente a cobrar. Lá atrás, dos lados, bora lá, pessoal, daí desse lado esquerdo, lá direito, toda a gente no chão. Só quando a música rebentar é que vamos subir, ok? Com calma, here we go! Ok, pessoal, chegamos ao fim, esta é a última música. Muito obrigado por tudo. Foi pouco tempo, mas foi muito, muito bom, para mim muito especial. Vocês tiveram grande energia desde o início, vocês são os maiores. Muito obrigado por fazerem este sonho realidade. É uma honra estar aqui em Belo Horizonte convosco. Muito obrigado. Como nota de agradecimento, vou dar o meu último tema, chama-se Colai. É um tema dedicado a vocês, um tema de vocal, exclusivamente para o pessoal aqui do meu Arena, exclusivamente para vocês. Muito, muito obrigado, pessoal. Até à próxima! Pela última vez, quando a música entrar, eu quero ver toda a gente a saltar o mais alto que conseguirem, ok? Lá atrás!